Beleza, beleza! Vamos aplaudir, pessoal! É a Fanfarra São Sebastião! O óculos está no rosto, o bigode está na régua, ganhando a avenida nesse momento, pessoal! Deixando o palco as autoridades, a fanfarra da escola estadual São Sebastião, com essa salva de palmas, é a penúltima fanfarra a se apresentar na tarde de hoje. E aí, o nosso Scooby! Fanfarra independente, solidariedade!